Alfa, estamos no controle. Estamos defendendo o Bravo. Inimigo do complexo. Hostice Bravo, vai! Capitão, movimentação! Inimigo no complexo! Inimigo no complexo. Recarregando. Bande aliado acima. Começando varredura de radar. Protejo sua retaguarda. Inimigo no complexo. Contato! Estamos abrindo o caminho daí. Continue lutando.
Aviso! Ataque aéreo de precisão a caminho. Tem todos os radar pessoal prontos para acompanhar. Copiado. Mantenha a caminho para conversar. Radar pessoal. Plante a postos. Pronto para decolar. Plante entrando na AO. Inimigo no complexo. Wilson aliado a postos. Começando varredura. Aqui é carregador 2-0. Alto e claro. Ataque de destruição lançado. Alvo eliminado. Aviso. Plant sem combustível. Plant aliado ativo. Começando varredura de radar. Aqui é Jaguar C0. Radar pessoal sem energia. Voltando para base. Inimigo no pátio. Hostis em alfa. Vai! Protegendo-se. Estamos com todos os pontos. Estão precisando de você em A. Perdendo o alfa. Os inimigos estão com o alfa. Assegurando o alfa. Me acertaram! Protegendo o alfa. Hostis estão tomando o Charlie. Estamos com todos os pontos. Defendam. Aviso. Ataque aéreo de precisão a caminho. Perdemos Charlie. Estamos em vantagem. Vante aliado acima. Começando varredura de radar. Inimigo nos ônibus. Trocando pentes. Continue lutando! Tá na mão! Vante aliado acima! Começando varredura de radar! Cara, vamos atrás de outra.